Bora, bora, bora. Pode ir. Porra. Então vamos atravessando aqui. Vamos dar uma explorada nesse mato aqui. Se você vem. Não, gente. Vamos. Eu tô vendo. Tá com medo? Bora ver. Tu chama os caras aí. Eu chamei. Chamou. Eu. Passa. Everton já vem passando. Vamos dar uma explorada aqui nesse mato aqui. Então continuando aqui o vídeo, que deu um erro ali, parou o vídeo. Aí continuamos mais outro vídeo aqui. Investigando um casaco que nós vimos aqui. O caso do embuzeiro. Tava José logo na frente, porque ele é maior. Qualquer coisa ele defende aí, o cameraman. Né, Zé? Dá uma exploradinha por aqui. A gente, quando passa por um caminho que tem ali, a gente ouve sempre alguns barulhos por aqui. Então hoje tivemos coragem para vir aqui investigar, mas tranquilo. Aí ó, buzeirinho, só folha. Aí ó, Vita aí ó, tava chorando, com medo. Tem um caminhozinho ali, devia nós ir nesse caminhozinho aqui, das cabras, né? Aquele ali a gente já sabe. Que caminho ali a gente já sabe, vamos entrar nisso aqui, né, Zé? Vamos entrar aqui. Vai na frente. Sim, e o câmera não pode ir na frente, não? Vocês têm que ir na frente, cara, pra mostrando. Não tem coisa bacana. Porque se você ver algum barulho, já avisa que tem alguma coisa na frente. Sim, aí tá primeiro correndo nova aqui. Na Bora. frente. Aí vocês vão lá, Na frente. Eu vou atrás. depois fica atrás. Vou na frente. Porque tem que fazer as coisas, galera. Os cabras aqui fizeram um caminhozinho e estamos investigando aqui. Explorando aqui esse lugarzinho aqui que difícil acesso. O mato aqui tudo espinhoso. Tem que ter cuidado para entrar dentro desse mato aqui. Vamos sair na estrada. E aí, tem alguma coisa aí? Cuidado, que esse negócio aí é... Se ele pegar no pé... Olha a estrada, caminha. Passa, bate mais frente agora. Pronto, vocês não estão querendo, vocês não... Acaba tudo medroso aqui, estão andando com... Querendo... São tudo medrosos. E aí galera, chegamos aqui na estrada. A estradinha aqui. Foi aqui, foi? E o José ficou lá pra lá. Saímos aqui na estrada que vai para o olho d'água do padre. E aí, Everton? E aquele barulho lá? O que é que tinha ali mesmo? Não tinha nada. Um bicho lá. A gente passou outro dia e vocês voltaram correndo. Agora é só mostrar aqui a paisagem aqui do sertão.
que tu chorou? Que eu chorei? Tá chorando, rapaz. Não teve dor. Olha os pezinhos. Que pé. Animalzão assim. Ai, tinha pegado Fizeram tudo. assim. Pra dentro. Nós tava trolando tu, rapaz. É chorão mesmo, medrosinha. Nós tava trolando você. E porque não foi combinado, né? Se fosse combinado. Mas nós vamos fazer uma trollagem, viu? Uma trollagem mesmo, assim. Quando tu chorar e ficar com a cara de medo. Porque a gente só fez assim. Veio na cabeça naquela hora ali. E você já quase cagava na roupa. Ai, isso aí, tirou um desafiou. Pode fazer. Desafiou. Também, velho. É quando você ter esquecido, cara. Quando você ter esquecido, nós faz um aí. Lembrar como você fizer. Mas eu não fica aí, ó. Se tivesse com os animais. Para aí. Cheio de mato. Mostra aqui. E é o que? Saque B. Corre pra ir carvão. Ah, carvão. Aí, galerinha, ó. Que as pessoas aqui queimam carvão aqui. Valeu, cara. Você tá com a cara? Você levanta. Leva. Aí, ó, Vitor. O cara que cagava ali na roupa, com medo. Ó, o carro assim, ó. Quem? O carro. Lá em cima. Aqui é um caminho, né? Era. Passar por aqui. Pode vá. Passar por aqui agora. Bora? Vamos. Por aí não. Agora Ó, o tempinho aí de chuva, pra lá já tá chovendo. Olha lá a serra. eu perguntei o cego. É mesmo, caralho. Eu tô falando pra você. Não. Aí. Ó, fazer. Pé de buzeiro aqui pra vocês. Vai, por aí Bora, eu não tô pra bora, né? Dessa lei, bora. Aonde? Agora, trollar ele agora. Diga aí. Quando esse ali, ele vai ficar ali. Ih, não filmei o rosto não, só filme de longe, não filme de perto. Então é isso aí, galera. Isso aqui foi um vidinho aqui só. E se inscreva e deixa o like aí, pessoal. Compartilhe pra geral. E atola o dedo no... Atola o dedo aí. É que nós vamos fazer agora. Vamos pegar ele mesmo, de verdade. Fazer uma trollagem mesmo com ele. Eu duvido agora. Aí, pessoal. Bate Eu 100 mil- duvido agora, eu Se- duvido agora. Se bater 100 mil likes, pessoal, numa história ele com força ainda mais. Deixa ele chorando lá, pra eles embestar ali na caatinga. Então é isso aí, galera. Vou encerrar aqui o vídeo. Desculpa aí também pelo o vento, né? Que às vezes faz algum barulho. E é assim mesmo o vídeo. Não tem o que fazer não, mas é assim mesmo. Ó, pra cá tá chovendo, ó. Deixa eu dar um zoom aqui. E a chuva vai vir pra cá, pessoal. Olha isso aí, a chuva vai vir pra esse lado de cá, não tomar banho de chuva agora. Beleza, mano. A serra chega a tá branquinha. Aqui, essa... Então é isso aí, galerinha. Fui. Deixa o like aí Deixa o like. e compartilha. E se inscreve também. É isso aí.